E estamos começando mais uma etapa aqui do Race World Series, né, RWS, a categoria de Fórmula 1 aqui, transmissão transmitida pelo canal Fascina Gamer. Estamos aqui com o jogo Ultimate Race 2D. E dessa vez, galera, eu vou tentar não furar com vocês e mostrar a classificatória, a classificação, né, do campeonato aqui na tela. Claro que tem na descrição, né, mas não todos os vídeos que eu demoro a botar, então vão já tendo o vídeo aí, classificação pelo menos da corrida anterior. Enfim, vamos vendo aqui, estamos em Azerbaijão, temos aqui a liderança da Mercedes com o Juan Lucas na classificatória, né? Por enquanto estamos na classificatória, primeira volta já vamos para a segunda, e Juan Lucas liderando com o Matheus, não, o Igor liderando, o Igor mesmo não estando ali, na frente, ó, mas está liderando ali com a Mercedes, e aqui em Azerbaijão, com o Vesco ali, ó. Paulo na cola e Leandro Mota ali também junto, e o Gabriel também ali pela guardrail. Sim, a Mercedes, pelo visto, está com a vantagem do carro aqui no Azerbaijão. Pelo visto, o carro parece ser bom na pista de rua, pelo visto. Vamos lá, isso aqui é a. Eu falei, eu acho que falei errado, né? Porque era a quinta, a sexta etapa, né? Nosso campeonato. E o Igor fica com a pole position. O Igor que via sendo. Mais dúvidas da Mercedes já aí no início do ano, né? Aí fica com a primeira posição aí no início de corrida, com o Matheus Vesco logo em segundo, quase teve na classificatória uma dobradinha da Mercedes, só que o Juan Lucas em terceiro lugar pela Mercedes. Aí vem Leandro Mota com a McLaren, Rodrigo Sainz pela Ferrari, Murilo Gabriel pela Guardrail Team e Matheus Martignano também mostrando aí que dá para ele correr sim, aí pela Red Bull em sétimo lugar. Caio Dantas pela Ferrari, olha o Eder aí em nono lugar pela Guardrail Team. E aí fechamos os 10 primeiros com o Victor Esteves pela Alfa Romeo. E aqui a gente continuando, temos em 11º o Lohan Tito pela Sparkle Team, Vinícius Neto pela McLaren, que deu uma decaída, né? O Vinícius Neto falando nisso, a gente tem que comentar aqui que ele deu uma decaída ao longo do campeonato, né? No início ele tinha ido muito bem, depois. Deu algum problema com o carro, alguma coisa. E aí vem o Pedro Gaspar também, que deu uma caída de leve ali com a Gold Royal Team. E aí temos uma equipe que estava disputando lá na ponta e pelo visto não está no momento, né, que é a Chevrolet Racing. A Chevrolet Racing aí vem com Pablo Branta e Nathanael. Lembrando que quem ganhou a corrida anterior foi o Leandro, tá, galera? Também não posso esquecer disso. Eu tenho que filmar aqui com vocês, vou deixar até pronto aqui, que eu não calculei a pontuação antes de gravar esse vídeo. Então, assim, pelo menos antes de comentar aqui tudo, mas só avisando mesmo. Mas vai estar tudo, vai estar na descrição, vai estar aí. Então, vocês podem se atualizar aí pelos vídeos anteriores, eu vou botar tudo certinho lá, beleza? E temos aqui também a Gabriel Almeida pelo Spark Team, Clara Furlan pela Alfa Romeo, Giovanni Cacchetta pelo Staia VIP Team, Ana Valente pela Gold Royal Team e por último Breno Cefas pelo Staia VIP Team, né? O carro da Staia VIP Team deu uma decaída de performance também ao longo do campeonato, né? Isso aí às vezes acontece com algumas equipes. E vamos lá para o início da corrida, a pessoa preparou e vai. Aí já contemos o Igor começou com o pneu duro e o Vesco começou com o pneu macio. E o Juan Lucas começou com o pneu macio. Então o Igor já vai tentar se poupar já no início da corrida aí com o pneu duro. Leandro Mota também, Leandro está indo com o pneu duro, que é uma coisa que eu não via também, assim, Leandro pegando o pneu duro, botando o saco já com macio. Ali vamos vendo aqui com o Vesco já pegando a primeira posição aqui. Já com o pneu macio, já se aproveitando e atacando lá pra frente. E o Rodrigo Sainz logo na cola, passando, olha só a facilidade que a Ferrari tem pra passar da Red Bull do Matheus Vesco. Aí pegando a primeira posição na reta. Ou seja, ali vem o Igor Almeida em terceiro ali pela Mercedes, ainda com o pneu duro. E o Gabriel logo atrás com o pneu macio em quarta posição pela Guardrail. Sim. Eu já ia a Ferrari dando uma disparada boa contra o Matheus Vesco. Matheus Vesco vai perdendo um pouquinho de performance ali. O Igor, mesmo pneu duro, tá mantendo ali perto dos corredores. Mercedes saiu um pouquinho das três primeiras posições. Mas não imagino que nada que vá atrapalhar eles por enquanto ali. Porque tem as paradas de boxe e tudo. Vai depender aí do consumo de pneus dos corredores. Pelo visto, já em duas voltas já gasta metade do pneu macio. Vamos ver aqui como tá o Éder, que é o primeiro da fila com o pneu duro.
né, que subiu umas posições ali, já vai ser ultrapassado pelo Igor, já tem, incrível, já tem uma coisa um pouquinho melhor ali, né, pelo visto. O que eu vi até agora, né, dos corredores, já usar a vantagem do pneu médio, não vantagem do pneu médio por enquanto. Ele dura menos que o duro e só um pouco. E na verdade dura um pouco menos só que o duro, né? Jogando... É tipo, não, é. Não, ele dura mais que o duro, foi uma chuca, né? Ele dura só, mas só um pouquinho, né? Não vi vantagem. E os corredores com o pneu macio já vão parando. E o Éder pega a primeira colocação da corrida. Incrível que pareça, eu não lembro de ter visto o Éder e o Oliveira até agora na primeira posição da corrida, acredita? E o Caio vem em segundo lugar no duro também. Aí vem caçando ali o Éder. Olha só essa curva, curva do Castelo, curva, uma das curvas mais complicadas que existem. Eu acho que supera qualquer curva de Mônaco aquela ali. E o Éder vai se mantendo ali na primeira colocação, ali, deu umas batidinhas ali, tudo, nada comprometedor ao carro. Será que você vai sair parar? Não, ela vai continuar na pista. Já o Caio também continua na pista. O Rodrigo Sacco tá com o meio macio, vai caçando ali os corredores, tanto o corredor da própria equipe. Caio, vamos ver aqui. Que se encontra em última, décimo nono Valente, em 18º Breno Cefas, não, 19º Lohan Tito, foi ultrapassado pelo Breno Cefas ali atrás. E o Eder vai mantendo a primeira colocação por enquanto, cara. O Rodrigo já passou o Caio, vai correndo ali. O Eder provavelmente agora ele vai entregar a posição pro Rodrigo, não tem jeito, não, vai ter que trocar os pneus. E foi lá. Aquela parada, uma sorte que tivemos, os pilotos ainda não pegaram com chuva aqui, né? Não teve etapa com chuva por enquanto. E sim, nesse jogo tem chuva. O Veixo vai aí, ó, sendo pressionado ali pelo Juan Lucas. Opa, será que vai rolar alguma coisa, alguma batidinha? Mais aí, porque já teve bastante. Opa, o Veixo fechou a porta pro Juan Lucas e o Juan Lucas ainda mantém a terceira posição. Não tem tantas disputas hoje, né? O Veixo nos carros aqui, ó. O Juan Lucas passa na reta e entra nos boxes. No Rodrigo sai com o Veixo. E quem assume a liderança agora é o Murilo Gabriel. Decidiu não parar nessa aí, vai parar na próxima. Ele tava. Eu não sei qual posto que ele tava, mas eu acho que era o pneu macio, né? A Guardrail Team, essa corrida aqui tá nivelando bastante a disputa agora, né? Porque a McLaren, pelo visto, não tá se dando tão bem, pelo visto, né? Com o Leandro, o Vinícius já ainda mantém a posição ali, Leandro caiu bastante de posição na corrida. E o que a gente vê aqui é a Mercedes ainda tentando disputar por uma boa pontuação hoje. A única que mantém aí do ritmo é a Ferrari. A Ferrari que não perdeu muito o ritmo de um dos pilotos aí, nessa que ainda continua ali na liderança, né? A Guardrail Team já vai parando ali também com o Murilo. E vai aqui o Rodrigo Sainz pegando a liderança, né, com a Ferrari. E o Igor e os malucos estão botando tudo pra cima, cara. Só não sei se essa disputa aí de companheiro de equipe lá. Se atrapalharam um pouquinho ali, o Igor recebeu a melhor ali entre os pilotos, entre a própria equipe. Olha só. O Luca já passa, o cara tá com o pneu macio, né? Já o Igor tem pneus duros gastos. O Lucas vai pra lá pra caçar o Saikon. Se encontra na mesma situação de pneus. Só que aí pra isso o Lucas tem que botar mais força nesse carro aí. Pelo visto, nivelou bastante porque a Guardrail Team tá disputando entre as primeiras posições, com o Éder e o Murilo ali em quarto, terceiro lugar, geralmente. O Veixo tá ali em quarto, né? Está ali pela Red Bull ainda tentando caçar uma posiçãozinha boa. Vamos ver como tá, já que a gente passou a metade da corrida, vamos ver como tá aqui atrás. Para Furlan, acaba de ser, mas não tá passando pelo Gabriel. É isso aí, acaba de ser. Cai décimo. Aí já prova da Chevrolet aqui, 11º. Vinícius aqui para uma segundo. Gaspar, Nathanael aqui, Giovanni. Olha só, o Leandro lá atrás, tipo, lá atrás, parece que a McLaren não foi pronta para esse tipo de circuito, né? Davis, último, Ana Valente. Visto, alguns carros não foram preparados para esse tipo de circuito. São muitas curvas fechadas, né, técnicas e pouca, realmente, uma reta imensa de velocidade, né? Depende muito do carro. E a Ferrari está liderando com o Rodrigo Saico, que também disputa pelo campeonato. Tanto o Caio e o Rodrigo disputam bastante pelo campeonato.
E o Rodrigo vai parando. Décima volta, parada do Rodrigo. E o Murilo ainda continua. Só que olha só quem vai parando agora também. O Éder. Também o Lucas continua na pista. Vamos ver. O Rodrigo botou o médio, então eu imagino que o Rodrigo vai tentar segurar até o final esse pneu. Vai tentar segurar até o final. Ele fez já três paradas. Acho que vai ser o máximo de paradas dele, essas três paradas mesmo. Já o Murilo ali com duas, provavelmente vai parar já já. Ou vai segurar, ou talvez segure um pouco mais as pontas ainda, não sei. Vai depender. Eu pararia logo. Eu, como piloto experiente, eu pararia logo, né? Um sniper, um piloto experiente. Vai, ó. Veixo quer nem saber, ó. O Rodrigo sabe que pode estar com o pneu médio ali e não vai parar. O Veixo vai tentando ali e vai com o pneu macio. E vamos ver se o Veixo também não vai querer parar, cara, com esse pneu macio aí. Acho que ele vai parar, hein? Só um segundo. Ih, caraca, foi pressionado ali na parede, na chicane. O Rodrigo tá na vantagem do pneu, né? Porque tanto o Juan Lucas quanto o Veixo. O Lucas que consegue pegar a posição. O Igor caiu um pouquinho ali, né, de rendimento, foi para sétimo lugar. Mas a Mercedes ainda continua disputando aqui. Pelo visto, eu acho que o Veixo entendeu que a disputa não vai ser com o Rodrigo, mas sim com o Juan Lucas, cara. Parou. Com esses dois botando pneu macio. Já o Murilo Gabriel tem pneus melhores que o Saicon. Será se o Murilo Gabriel consegue alcançar o Saicon ali com a Ferrari, cara? Vamos ver essa disputazinha aí. O Murilo Gabriel. E o Éder também tá ali atrás com o pneu macio também. Imagino que o Éder não vai parar. O Lucas está aqui também, em quarto lugar. Bem melhor, né? Então ele vai tentar ir pro abafa. Posso dizer que em relação em equipe, eu acho que a Guardrail é a que tá por enquanto a melhor, né? Agora de piloto, o Rodrigo Saicon tá bem na disparada, primeira posição. Já tem, ó, bandeira azul aí, ó. Azul na frente do Saicon. Na valente ali. Vamos ver se vai acabar atrapalhando ele ou não essa questão. O pneu do Saicon vem ficando ruim, hein? O pneu médio do Saicon vem ficando ruim. O Rodrigo Gabriel ainda tem mais pneu que o Rodrigo Saicon. E o Juan Lucas está com mais pneu ainda que é pneu macio, cara. Vamos ver essa última volta, cara. Essa última volta aqui os corredores vão dar o gás. O Rodrigo Saicon vai seguindo com o médio. E olha só quem tá atrás ali. Murilo Gabriel ali pela guardrail, sim. Será que você vai tentar ultrapassar? Opa, foi quase. Fechou. Opa, vai passar. Só passou. Passou. E agora o corredor da bandeira azul na frente. Cara, todo mundo se atrapalhando ali. E o Saicon vai perdendo a primeira posição na última volta, cara. Vai perdendo a posição na última volta. Dando a posição pro Murilo Gabriel. E o Juan Lucas que tá logo atrás, que ainda vai estar tá com mais performance que o Murilo. E atenção, Murilo Gabriel na primeira colocação. Guardrail conseguiu um pódio em primeiro lugar hoje aqui em Azerbaijão. E é isso mesmo. Murilo Gabriel pegando a primeira posição. E a Mercedes se recuperando de um campeonato tenebroso de início. Com o Juan Lucas chegando em segundo lugar. E pontuando bem, porque o Igor tá em oitavo. E vamos ver se ele vai ficar em oitavo, né? Mas a Mercedes manda muito bem. E a Guardrail faz a melhor corrida até agora. Com o Murilo Gabriel em primeiro, o Juan Lucas em segundo e o Rodrigo Saicon em terceiro pela Ferrari. Então vamos aqui, gente. Guardrail Team consegue a primeira posição com o Murilo Gabriel. Em segundo lugar, Juan Lucas pela Mercedes. E em terceiro lugar, Rodrigo Saicon pela Ferrari. E pontuando bem também, aqui temos já Red Bull com Matheus Vesco. Chegando em quarto lugar e em quinto lugar, Matheus Martiniano, também pela Red Bull, conseguindo uma baita de uma pontuação, porque é a primeira corrida que o Matheus Martiniano vem a pontuar. Então é interessante ressaltar isso. E com o Veixo com a melhor volta, mesmo chegando em quarto, ficou com a melhor volta da corrida aqui em Azerbaijão. E temos em sexto lugar o Éder. O Éder que saiu de sétimo agora, tá em guardrail, tá evoluindo, tá mantendo aí uma baita de uma evolução. Não sei se é por questão de circuito de rua, mas a guardrail mandou muito bem. Não sei se o carro deles foram preparados bem para de rua, né? E aí chegamos aí com Gabriel Almeida pela Spark Team em sétimo. E Igor Almeida fechando também a Mercedes aí, também conseguindo bastante aqui
bastante equipe chegou, né, em dupla assim, né, entre os 10 primeiros aí para poder dar uma pontuação, pontuar, né, aí para a equipe, né. E o Igor Almeida vem aí oitavo também, uma boa posição para o Igor aí também. Vemos aí também a Clara Furlan pela Alfa Romeo, nono. Em décimo vemos o Caio aí também pela Ferrari, fechando também a Ferrari, sendo que a Ferrari, a Guardrail Team, Mercedes e Red Bull, os dois carros estão no top 10. Isso é bem interessante aí para a pontuação da equipe. Já incrível que pareça, que a McLaren estava disparada no campeonato. Já pode complicar um pouco com o Vinícius Neto em 11º, já não pontuando pela McLaren. Pedro Gaspar pela Gold Royal Team também, que a Gold Royal Team também vem a não pontuar nessa corrida. E a Chevrolet Racing, que parecia estar indo bem, essa aqui também não vem a pontuar, com Pablo Branta e Nathanael. Vemos aí também Leandro Motta em 15º com a McLaren. Lohan Tito em 16º com a Spark Team. E temos aí Breno Cefas e Giovanni Cascetta pela Staia VIP Team. E então aí temos o Victor Esteves pela Alfa Romeo. E fechando aí em 20º, Ana Valente pela Gold Royal Team. Então a gente fecha aí a corrida de hoje com esses pilotos. Obrigado aí pela presença de todos. Espero que vocês tenham gostado da transmissão. Na descrição vai ter aí a pontuação dos corredores. E eu vejo vocês na próxima etapa, na 7ª. Beleza? Então é isso. Valeu a todos. Muito obrigado pela presença. Espero que vocês tenham gostado. E fiquem atentos aí no canal Fascina Gamer para mais transmissão dessas corridas do jogo Ultimate Racing 2D. Valeu? Então, todos, obrigado aí e até a próxima. Fui!